Ok, vamos lá. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente.
siga em frente. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Siga em frente.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Não ultrapasse a velocidade limite. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos.